that's how they want joints, flat here, little bit in angle like this. Sit, buddy. Let's get back to work. Aí vem, tem, vai faltar a brique. O máximo tem que pegar no balde, vamos ver. Já conseguiste estragar a máquina? Vai lá atrás dois baldes. Então, foda, você tá subindo com ela, tá ligado? Por quê? Se tivesse uma corda, velho. Ah, com a corda é pior, mais vale subir por as escadas. Só vamos por as escadas? Hã? Ah? E aí, foi rápido? Porque eu dei, não passou o bolo. Conseguiste estragar a máquina? Já estragaste a you
Esta massa parece água. Primeiro máximo vai faltar. Agora porra do brinco. Thank you.
Aqui é onde é queima, geral? Quem? Essa altura aqui, do meio ou de cima? Essa aqui ou a... É do meio. Tá? É do meio. Beleza. Foda-se.